tripulação, preparar para o pouso.
Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro, Galeão. São 15 horas 57 minutos, horário local. Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente. Os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. E cuidado ao abrir os compartimentos superiores, lembre-se de levar todos os seus pertences. Não utilize o seu celular no caminho até o aeroporto para fumar escolhas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time do Rio de Janeiro. Só o cartão de crédito do Itaucard oferece 10% de desconto em todas as passagens da Azul. Bagagem extra e pontos bônus todo mês. Sem pagar a anuidade, peça já o seu em goianazul.com.br/tudoazulitaucard. Muito obrigada, desejamos que você tenha uma tarde azul e uma ótima semana. Até breve.